Toda sexta, às 7h20 da noite, Dossiê Antena 10. Grandes personagens, autoridades, testemunhas oculares da história. Esta semana, Hugo Napoleão revela os bastidores da política desde que era advogado do ex-presidente Juscelino Kubitschek. O DOPS veio, vasculhou tudo, não achou nada e eu tive que dormir lá esse dia. Dossiê Antena 10, com Douglas Cordeiro. Toda sexta, às 7h20 da noite.